Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje eu trouxe meu amor e convenci, né, dele vir trazer e fazer uma maquiagem em mim. Então, hoje ele vai fazer uma maquiagem, né, amor? Tudo que você sabe, ele tem uma irmã, a Lara, que gosta muito de maquiagem, então você tem que saber um Não sei pouquinho. bosta nenhuma. Ah, amor, tem que saber sim. E tem a mãe dele também. Então você vai fazer a maquiagem em mim. Eu coloquei as coisas aqui, ó. Eu coloquei um pouquinho de coisa que eu tenho. E ele vai fazer em minha maquiagem, né, amor? Você que sabe pra onde você quer começar. Gabriel Makeup, como é que fala? É, Gabriel Makeup. Vê aí o que você acha que tem que começar. Eu sei lá que tem que passar. Vai, eu vou te dar uma dica. Começa com creme. Começa com isso, mas eu passo aonde? No rosto. Ah, Você passa passa no no rosto, rosto mas passa com o quê? Com inteiro. a mão? É, com Ah, a mão mas eu não vou esse. sujar minha mão, não. Não, não vai sujar, é creme. É um cremezinho que eu passo no rosto. Mas faz como? Faz assim? É, não precisa passar Ah. muito, só um pouquinho. Só um pouquinho. É. Ah, mas pra que que serve isso? Pra fechar os poros e tratar a pele. Entendeu? Pra colar mais a sombra. Nossa, amor, esse tanto que você passou, Ah. ela passou até na testa. Calma. Meu olho. Só não passa no olho esse. Dá pra ver? Passou? Passei. Você não acha que você passou muito, não? Sei lá. Sua mulher é igual pra saber? Tem passado na Não, aí também? não, Aí não, tem? amore. É só na pele. Aí agora tem que passar alguma outra coisa. O que você Passar mal o acha quê que é? agora? O que você acha? Vou ter que corrigir. Olha aqui minha cara como tá cheia de espinha. O que que Qual some a que é? espinha? É o pó? Não, Não. tem antes do pó. Antes do pó? É. Amor, a base é, Essa? pode ser essa. Mas não tem mais nada quase aqui. Ah, tem Tem sim. sim. Aí você passa com um Passo com o pincel quê? ali. Pincel? É, escolhe um ali pra você passar. Como que eu faço isso daqui? Coloca aqui, ó. Coloca aqui dentro. Eu coloco aqui. Tá bom? Tá bom. Você que sabe. Ah, eu não Tá sei bom? tanto que vai. Tá bom, então. Então vai. Aí ele tem um pincel. Você pega um pincelzinho. Se não sujar a mão, Qual né? pincel que é? Qualquer um? Ah, vê qual que você quer passar. Deixa eu ver. Esse não, acho que esse Não. não. Vê aí qual que você quer, amor. Eu tinha te falado no começo do vídeo qual Eu que não lembro, era acho que que é passava. esse. É. Tá vendo como você sabe? E agora, eu faço o quê? Pega e É, você passa só? pega, é, pega ali e passa no E passa rosto. onde? No rosto e tudo? Em tudo. Tem que uniformizar a pele. Agora não é pinta. Agora você pinta. Ah, Aí mas você vai passa esse espalhando. monte assim mesmo? É, você vai espalhando. Mas calma aí, deixa eu espalhar. O olho passa. Nossa, mas isso Não. aqui é passando um reboque. É um reboco. Reboque de parede mesmo, esse. É, pode passar em tudo isso. No cabelo também aqui em cima. Não, no cabelo não. Nossa, eu acho que tá meio diferente a cor, viu? Tá diferente? Tá mais escuro? Bem mais escuro. Depois a gente passa outro pra deixar mais claro. Rapaz, daqui tem que passar também? Tem. Vou passar em tudo. Tá ficando a marca do pincel, né? Tá. Depois tem que passar o dedo. Eu passar dedo não, vou sujar minha mão. Ah, você vai me deixar assim com a Vou marca do deixar pincel? assim. Então Ai, eu vou tadinho. fazer do meu jeito, né? Pra fazer do meu jeito, É, do seu então jeito. pronto. Tá ficando uma merda. Ah, amor, tá ficando bom. Tá ficando bom, ó. Peraí! Você passou da minha sobrancelha. Ah, depois limpa. Fecha o olho. Você passou muito, né? Eu ainda peguei leve, ainda. Você que tá fazendo maquiagem em mim.
Tem vídeo que a namorada faz a maquiagem do namorado. Só faltava essa mesmo. Só a que faltava. Já pensou, amor? Ia ficar gatão. Ih, tá bom. Deixa eu ver. O que você acha? Eu acho melhor? Que meu braço já tá doendo já de ficar assim. Tá bom, esse aqui tá uma merda. Por quê? Sei lá. Tá diferente um lado do outro? Tá. Meu rosto é um lado diferente do outro. É, tá bom. Seu rosto é uma merda? Ah, amor, tá igual, ó. Tá bom, tá bom. Aí agora tem que passar o corretivo. Mas tá que não é o corretivo? Não, vai ser a base. O corretivo é esse aqui, ó. Tem que passar mais, né? Tem que passar mais, você coloca ali. O corretivo você não precisa passar no rosto todo. Ah. É só pra tirar a olheira, a espinha, essas coisas. Ah, então, tem que passar na cara inteira, então. De graça. Então você vai passar na minha cara toda. Tá bom, você vai estando aqui, já. Tá ótimo, amor. Tá ótimo esse tanto aqui. Tô tão feio assim, é? Vai ajeitar, né? Tá, vai. Confio em você. Deixa eu ver. Mas não tem nada pra ajeitar. É pra gente fazer isso. Nossa, mas isso aí é normal? Saiu um monte assim? É, que você pegou muito. Se ficar muito assim. E se ficar muito branco assim? Aí você passa a base de novo em cima. Vai espalhando no rosto. Vai ficar mais da minha cor. Não é? Uhum. Então, não é mais da minha cor, assim? É. Aí tem que fazer tipo um Vzinho, um triângulo de cabeça pra baixo. Faz um triângulo. Já tá feito o triângulo. Já? Então, um triângulo, amor. Triângulo ou um V? Um triângulo e um V, tanto faz. Aí. Como que não tá feito um V? Aí agora você vai esfumando isso daí. O quê? Esfumando. Ah, entendi tudo. Aí vai ficar mais uniforme, sabe? Vai não. Ficar marcado V. Espalha. Aí tinha que ir com o dedo agora. Ah, eu não vou fazer sujar minha mão, não. Vai, amor, só com a ponta de dedo, depois passa lenço umedecido, tem lenço umedecido lá. Aí tá melhor, tá melhor. Pô, vai ficar muito marcado, amor. Não, tá ótimo. Você tem que dar um negócio assim pra dar uma esfumada. Não precisa não. Aí. Ai, dá um medo desse negócio entrar dentro do olho. Aí. Minha cara vai ficar toda vermelha. Pronto. Pronto, agora tem que... Nossa, tá bom. Tá bom, agora tem que selar isso. Pra não ficar grudado, tipo, você encostar em você e não sair. Não, você lá com o que faz isso? O que que faz isso? Não sei. Tem várias coisas que faz isso. Esse pó aí? É. Pode ser esse ou pode ser esse aqui, assim que escolhe. É o pó de banana? É, isso é de banana. Daí eu comi, então. Esse é o normal, é. Olha esse daqui mesmo. O céu, ele pegou certo. Que isso, amor? Porque pelo menos daqui eu já vi minha mãe fazendo, né? Ah, esse seria sua mãe. É. Ah, por isso que ele já sabe o pincel. Por que a mãe usa tanto reboco, né? Então, e a gente aí quando você faz assim? Isso, você vai espalhar no rosto inteiro. Então, cuidado pra não ficar manchado, porque esse pó é mais escuro que eu. Pode chamar, você tá comigo. Tá, então tá. Fecha os olhos. Amor, eu tenho que virar um pouco pra lá, né? Pra as pessoas verem como que tá ficando a sua obra de arte. Uhum. Aí, eu acho que tá bom. Tá bom? Uhum. E agora tem que fazer o contorno que eu te falei. Contorno? No começo. O contorno, assim, pra deixar fino. Ah, não. Daí você já quer muito. Amor. Daí você já quer muito. Amor, não existe maquiagem sem contorno. Existe sim. Só faz a sobrancelha. Agora já tá então bom. Faz a sobrancelha. Aqui, ó. Então faz a sobrancelha. Você lembra que você falou que era com essa? Era com essa aqui. Aquela paleta que eu sempre uso. Mas aí você vai escolher a cor. Aí eu uso esse aí. É, não, você usa. É o que tinha usado aqui, era isso. Era... Né? Não, usa esse daqui, ó. Aí mostra lá a cor que você vai usar. Pelo jeito deve ser essa daqui, ó. É, então mostra lá qual que você vai usar na câmera. Esse marrom é marrom, né? É, marrom. Ele vai usar esse marrom. Vai. É.
Só fazer assim mesmo? É, só pegar um pouquinho e passar dentro da sobrancelha, assim, tipo, desenhar. Bom, você deve deixar com a sobrancelha feia. Eu nunca sei com a sobrancelha feia com você. É... Amor, eu já vi que eu fico preto isso daí. Que medo. É aí. Não pode olhar ainda? Não. Que cara é essa? Ah, então vou fazer o outro lado. Tá agora. Feio? Não, tá perfeito. Você tá rindo. Uou! Eu quero ver como tá ficando. Calma aí. Meu Deus, ele tá ficando tudo cagado. Acho que eu vou me arrepender de ter feito esse vídeo. Ai, cara. Você deixa eu sair assim, desse jeito, que eu sou você? Tá. Você vai deixar? Tá ótimo assim. Tá, amor? Aham. Pronto? Tá. Não, pera, aqui caiu tudo aqui, ó. Aí pega esse negócio aqui, ó, e passa assim, ó, pra tirar. Ah, segura tá. Assim, ó. Assim, ó, segura assim ele. No okay. Dedo, assim. Ah, assim? É. Assim. É, isso do meu olho. Nossa, tá. Como você conseguiu derrubar o negócio da sobrancelha aqui? Sei lá. Pronto? Pronto. Meu Deus! Amor! Como que eu vou sair desse jeito? Tá, vai. Continua. Tem que passar a sombra agora. Aí tem essa daqui. É, nova. E tem essa daqui também. Não, você escolhe. É uma cor bem bonita aqui. Como que abre isso aqui? Meu Deus, eu não vou olhar mais. Eu só vou olhar no final agora. Ah, eu também fico me matando pra abrir isso aqui. E passa com outro pincel? É, com você esse? Escolhe o pincel que você quer passar. Qual que você vai passar? Mostra aqui. Aqui, ó. E qual a cor que você vai passar? Deixa eu ver aqui, né, que vai ficar bem. Rosa. Esse rosa. Esse rosa aí. É. Um rosa claro. Ah, um rosa com brilho. Tá, só fazer assim? É, aí você passa onde você quer. Você passa até aqui em cima assim? É. Eu passo duas cores sempre. Duas cores, então vamos ter outra cor aqui. É, fica, tem cor. Um lado tem que ficar claro e outro lado tem que ficar mais escuro. Qual lado que fica mais escuro? Ah, o que você quiser. Como? Eu coloco metade pra cá e metade pra lá e se eu quiser colocar metade dele pra dentro. É, pode ser, tanto faz, você que escolhe a cor que você quer. Um black. Um preto? É. Sou não usei o preto dessa paleta aí. Será então que não? Vou usar agora. É. Mas eu pinto até a metade? É, você pinta a metade que você quer, deixar escuro. Nossa, amor, eu já vi que você não entende realmente nada, né? Eu não entendo. Você tinha que assistir uns vídeos meus na internet. Meu Deus, mora do céu. Você já viu eu sair com o olho assim, desse jeito? Eu sempre faço rosa, eu sempre deixo uma parte escura, mas nunca deixo a parte de dentro. Sou ousado. É diferente toda essa maquiagem. Peraí. Meu Deus do céu, eu quero ver eu tirar esse preto, eu não vou olhar mais na câmera. Eu só vou olhar quando estiver pronto. Acabei já. Acabou? E você me deixa aqui com o olho fechado? Pô, que isso? Ai, que susto, machuquinha. Mas você vai deixar aqui assim, né? Eu não posso olhar mais na câmera. Vai, escolhe aí. Não, eu não posso olhar. Se eu olhar, eu vou me desanimar já de ter feito esse vídeo. Você acha bonito, né? Eu vou sair assim com você. A gente vai no cinema desse jeito. Você tá rindo, né? Eu não posso olhar na câmera pra você olhar. Eu vou. Agora você tem que passar... O que você quer fazer? Deixa eu limpar aí que sujou tudo, pera aí. Deixa aí. Depois vai ter que passar mais corretivo aí. Ai, amor, meu olho.
Para de rir. Vai, continua. Tem que fazer o delineado. Ah, o risco aqui, O aquele risco? risquinho, é. Como é que o que que faz? Com Isso esse. daqui? É. Meu Deus, gente, vocês estão vendo? Olha essa maquiagem. Não tem no Brasil, tá, meninas? Tem que fazer aquele risco? É, Você quer que risco. igual aquele da Vivi lá da novela que Igual da faz Baby assim, Girl. que eu tô. Não sei, você que sabe. Não, aquele é muito Aquele difícil. lá é muito difícil. Acabar logo esse vídeo que eu tô cansado. Então tá, vai. É, eu quero comer, tô com fome. Eu também. É só aquele risco aqui, né? Então, eu tenho que fazer o risquinho e depois eu tenho que contornar a rente aos cílios. É aqui mesmo que fica o risco? Ah, você que sabe, você não vê a fogueira? Eu acho que é aqui, eu não sei. Nossa, ficou um risco. Bom, você tem que se concentrar. Mas como? Tá Ó, tremedeira na mão aqui. você tem que fazer um risco assim, depois voltar. Tem que começar daqui, bem assim, o risco. O risco sai daqui? É. Não, eu só vejo o Não, risco aqui amor, só. o risco vem aqui tudo. Ah, então fodeu. Como que faz pra tirar aqui? Você quer tirar? É. Não dá pra arrumar? Não. Então tem que pegar lá em cima e descido, lá Não, na tá desse coisa. mesmo. Deixa que eu Não, vou lá pegar ajeito. Eu ajeito. rapidinho. Meu Deus, amor. Tá ficando isso. Eu tô O sentindo outro lado. arder meu olho. Significa que caiu aqui. Caiu. Nossa, por que escorreu? Na hora que você passou, eu senti. Ah! Mori! Por que escorreu assim? Porque você passou muito aqui do começo. Não, mas só passei e fui Ah, passando. amor, tá ardendo. Então vai logo, vamos acabar logo. Então Aí. vai lá, como eu vou passar a mão aqui. Calma aí, deixa eu tirar. Ah, vou ter que ajeitar aí depois. Ah, às vezes vai fazer alguma coisa. Amor, tem que pegar um umedecido. Nossa, tem que fazer o outro lado igual. Rapaz, acho que eu tenho mal do Parkinson. Tá assim, ó. Fica tremendo, né? Aham. Difícil, né? Deixa eu ver se tá igual. Nossa, igualzinho o outro lado. Tá igual, amor? Igualzinho. Quero nem ver, olha isso, gente. Tem que olhar pra cima pra mim não olhar pra câmera. Nossa, mãe, tá muito feio. Tá muito feio, amor. Muito feio. Pô, amor, você não viu as maquiagens que eu faço? Ah, tudo bem, eu não sei fazer. Ah, mas Acabou, né? não, tem que passar o rímel. Que é rímel? Isso aqui. Pra que é isso? Pros cílios. Tá até medo de você deixar você passar isso. Mas eu vou confiar em você. Ah, eu não sei passar daqui, eu vou acertar seu olho. Não, vai não. Vou olhar pra baixo assim, ó. E você passa só onde é o cílio. Você tem que passar com cuidado. Onde que é que passa aqui? Nos cílios, é. Aí? Ah, é. Agora você tem que. Alguma parte tá muito suja que você quer limpar? Aí você tem que passar esse corretivo aqui de novo. Ah, já tem aqui, ó. Olha lá, sobrou. É isso, né? É. Aqui, Vou parecer quando você vai pintar a parede, que você faz aquele rolinho, aí você tira o excesso, sabe? Tá aparecendo, olha aqui, o que você faz. Nossa, mano, desgramou tudo. Piorou, amor? Mas ficou tudo branco aqui. Agora ficou uma desgrameira só. Tá muito branco? Ah, e você passa pó de novo. Meu Deus. Que da Eu hora. passo, você vai piscando. É, eu tô com medo desse pincel entrar dentro do meu olho. Cadê o pó? É aqui. Nossa. Esse vai pintar parede. Aqui. Ó, tá ali. Ah, eu tenho que dar uma dica, né? Eu tenho que ir falando, porque senão você não sabe Não sei nem o que é o quê. o que é. Deixa eu ver, olha aqui, deixa eu ver se tá. Ah, tá meio igual. Também igual? A gente podia ter pego uma maquiagem na internet, né? Você ia se inspirando nela. Ah, agora já foi. Vai, amor, passa o contorno. Que contorno? Você, ó, vou fazer assim, ó. Olha desse onde fica esse Vzinho, sabe? Mais Ah. fundo, você vai passar essa cor aqui. Você Mas precisa como que eu passo cuidar. isso? Pega esse pedacinho de pedra que tá Não! assim? Assim de pedra não. Você molha assim um pouquinho e passa. Ó, cuidado pra não cair. Vai. Foi? Perfeito. Tá
Mas tem que contornar o nariz também. Não, contornar tem nada. Tem que fazer não. Aqui assim, ó, pra ficar fino. Mas com isso? Não, aí você faz com mais fininho. Faz com isso aqui, ó. Cuidado pra não pegar muito, que senão fica muito forte. Percebi. Percebeu, né? Tem que esfumá-las. Aí. Perfeito. Perfeito, amor. Nos nariz fininho? Uhum. Agora tem que passar blush. Passar o quê? Blush. Pra ficar com a bochecha rosa. Qual que é? Esse daqui? É. É o único rosa que tem. É o único rosa que tem. O único que faltou usar. É. Falta ele isso. E depois falta passar o... O batom. O que passa esse? Esse daqui passa esse daqui mesmo. É. Ah, pode ser esse. Venha. Tio, né? Seu olhinho! Tio, Jesus, amor! Amor do céu, vou dormir e você vai acordar comigo assim do seu lado. É que é só uma pitadinha assim na bochecha, né? É só um pouquinho, né? Senão vai parecer uma chinelada. Eu não tô achando dessa água que estão. Uma chinelada? Uhum. Tá um lado mais forte que o outro? Tá. Tem que deixar igual, amor. Aí escolhe o batom agora pra acabar. Ah, não, tem que passar o iluminador. Mas aí você escolhe. Não, chega. Não, amor, tá não, tem que passar brilho. Que brilho, não. Tem que passar brilho, não, amor. Passa batom, amor. Tem que passar brilho. Ah, que brilho, amor. Pega aqui, ó, com esse negócio aqui. Passa isso. Aqui, ó. Pra dar uma iluminada. Ficou? Nem ficou nada, né? Sabe. E na pontinha do nariz tem que passar também, pra ficar com o nariz empinado. Não, só na ponta do nariz, você tá passando no meu nariz inteiro. Aqui, ó. Pô, você tá passando no meu nariz inteiro. Ponto é só nariz. Na pontinha. Pronto. Passa aqui, assim, ó. Já passei. Passa com o dedo. Aí, ó. Pronto. Foi? Aham. Uhum. Então tá, então vai passar o... Ai, fecha aqui, senão vai ter tudo. Qual é a cor? Esse daqui. Esse é mais claro. Da boquinha. Vamos borrar. Então tá pronta? Tá pronto. Então vou. Meu Deus, amor! Bonito, amor. Que dá pra você fez? Sair? Não, dá pra me sair. O que que você passou preto aqui dentro? Hã? Quem você passou preto aqui dentro? Porque você falou pra passar onde eu quisesse. Aí é, eu passei eu achei dentro. Que você sabia que era do lado de fora. Não, você falou passar onde você quiser. Eu passo, passa onde você quiser, porque eu não posso falar onde tinha que passar, né? Não posso fazer nada, passei por dentro. Meu Deus do céu, que horror. E o delineado? Nada salvou essa maquiagem, amor. Nada? Nada. Nada? Nada, eu acho que só a pele, só a base que ficou boa. O resto só o batom onde você passou. É, eu falei, você aqui ficou dando risada? Lógico, você vai falar que o negócio tinha gosto de uva. Gente, essa foi a maquiagem que o senhor Gabriel fez em mim. E agora vai me dar um beijo, não. Vem cá. Deixa assim. Vem, amor, vai encerrar o vídeo, vai. Não. Vem. Gente, essa foi a maquiagem que ele fez. Ficou maravilhosa, né? Que nota vocês dão? Eu dei menos um. A minha nota é menos um, amor. Alô, amor. Moça, tá muito feio. Amor. Muito boa. Ficou muito feio. Você vai assistir uns vídeos de maquiagem. Pro Halloween ia ficar boa. É, pro Halloween ia ficar bom, né? Dá pra ir no Halloween. Ele não gosta que tá beijando ele quando tá de batom. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do Gabriel aqui no canal, curte bastante o vídeo que ele vem de novo, tá bom? E agora eu vou tirar esse daqui, né? Porque não tem condições. Olha isso, olha essa sobrancelha. Meu Deus, amor do céu. Perfeito. Meu Deus. Coisa gostosa. Ai, obrigada, amor, por ter participado do meu canal aqui. E é isso. Beijo, até o próximo vídeo. Fala pro pessoal se inscrever. Se inscreve no canal do meu amor. Isso. Se inscreva no canal, pessoal. Curte bastante esse vídeo e compartilha com os amigos. Ai, beijo.